Meu amor, você simplesmente mudou meus planos, mudou o caminho e o rumo que eu tinha planejado na minha vida. Não imaginei que Deus seria tão maravilhoso em colocar alguém como você na minha vida. Que nossa jornada nessa vida seja cada vez mais com descobertas, parceria, felicidade e muito, muito amor. O amor nos permite viver uma melhor versão do nosso próprio eu. E isso só acontece a dois. É o amor, é o casamento quem trabalha isso no nosso coração. Portanto, sejam sempre gratas uma pela outra e as duas com a vida, porque a vida é muito boa e é preciso ter gratidão a todo tempo. Eu sou tão grata ao universo pelo dia que eu te vi e avistei pela primeira vez naquela festa e pelos anjos que nos encorajaram naquele momento que vivíamos para darmos uma chance à felicidade. É por isso que agora, constantemente, eu costumo olhar ao céu e pensar o quanto Deus tem sido bom comigo, com você, conosco. E essa sensação de plenitude me transborda o peito todo dia que eu acordo de manhã do seu lado. Esse é só o início de uma jornada que espero do fundo do meu coração que dure muito tempo. Quando o amor é de dois, o amor fica grande, ele transborda, ele ultrapassa todas as barreiras, todos os limites, e a gente precisa dividir isso com as pessoas que fazem parte da nossa história. E vocês têm construído uma história de amor juntas. Sou abençoada todos os dias em poder acordar ao seu lado. Sou grata por ter uma mulher linda, forte, inteligente e incrível comigo. Que de nesse dia em diante, irei ser o teu amor, teu polo e tua calma. Eu amo você. O amor é a convicção de que é melhor viver a vida ao lado de alguém, porque é melhor sermos dois do que um. Portanto, invistam nessa história. Nós não planejamos nenhum sonho egocêntrico, a não ser a felicidade, e trilhamos um caminho curto, mas muito intenso até aqui, hoje, neste lugar e nesta data. Te amo da maneira mais pura que alguém poderia amar. Obrigada por dividir essa jornada comigo.